Então com Dudu Vieira, David Ribeiro, aparece Serginho para dominar, Serginho manda para a área para o Enan, tenta o desvio, Fábio! Operação do Santo André com Flávio, toca nas costas ali do David Ribeiro, Dudu Vieira passou, boa bola do David no fundo para o Dudu, cruzamento para o Lincoln Guilherme! Claudinho pro Enan, saiu na cara do gol, a bola subiu, Enan tocou, voltou David Ribeiro e o desarme para a linha de fundo com o Lima fechando para ti. Disputou o lance o Adriano com o Magno Alves. Na sequência sobra do Valdeir. Recupera David Ribeiro. Sai na marcação, sai no combate lá o Heverson. Tirou o Heverson. Rebote do Douglas Marques. De novo no peito ali do Heverson. Aperta a marcação ali o David Ribeiro. Último toque do David. Com o Lohan, a evolução foi ruim. Valdeir cortou. Everton. Passe errado do Everton. Recupera David Ribeiro. Adriano, para o Gualberto, tentou uma finta por ali, ficou enroscado, caiu, se levantou, mas na sequência houve uma recuperação de bola do time do Santo André. Davi Ribeiro. Serginho, vem Claudinho e David Ribeiro, autor do gol do Santo André. Aí o David Ribeiro pro Claudinho, já na área. Claudinho com o pé esquerdo fez o cruzamento. Ticinho faz o passe no Thiago Ulisses. Mais à frente no David. Thiago Ulisses dentro da área, chegou o Rodrigo Santos. Jack it up. Boa bola do Claudinho lá na frente, David. A primeira jogada do David, já tomou a primeira chegada do Jobinho. Abre essa bola o Serginho lá na direita. David Pereira. Falta em cima do David. Cometida. É aqui o passe para o David Ribeiro. Ele domina. Vem por dentro. Rodrigo Celeste pressionou. Fez falta. Falta.